Salve, rapaziada. Começando mais um vídeo aqui. Tô aqui com o Soneca, com o Lucas. A gente tá aqui na avaliação do ACAP. Tô de boné pra frente. Vocês não estão acostumados, mas é isso. Hoje eu tô com o boné pra frente. Tamo aqui, vamos acompanhar um pouco de como que é a avaliação, beleza? Se inscreve aí no canal, deixa o like. É isso, acompanha, hein? Fui. Okay. Esse conteúdo aqui é pra subir quando? Pra subir hoje. Hoje? Hoje. Rápido. Rapaziada, a gente veio ver o Diogo, o Catatau e o Mauan aqui na primeira do AK. É. A gente veio ver. Ó, eu e o Renan vamos estar fazendo. Ó, tem um pessoalzinho ali, ó. Tem, ó, aquela primeira, primeiro cone, goleiro. Segundo cone, fixo. O terceiro cone, ala direito. O quarto, ala esquerdo, aquele pivô. E aí, Bruno, tá cheio aí? Vai abrir o público, viu? Pra todo mundo. Agora, agora prepara. Agora já foi. É isso, rapaziada, vai ter a peneira aí. Pode fazer. Aí, aí. Porque ele queria fazer a entrevista com os moleques aí antes, mas só que... Vai lá, Soneca, vai lá, vai lá. Cadê? Me dá esse bira aí. Rapaziada, tamo com o monstrão aqui. E aí, fala seu nome pra rapaziada aí. Nicolas. E aí, você joga do quê? Jogo de pivô. De pivô? Ah, tem que tá vendo esse pivô aí. E aí, pai, e esse monte de moleque aí? Tem uma cara de gol. Não, tem uns tele aí que eu vi. Feio. Te trabalhar, né, viado? Você acha que eu vim pra ficar vendo vocês jogar? Tava fora. E aí, o que você acha do monstrão? Bota fé nele. Bota fé? Ixi, você falou botando fé, olhando pra lá. Eu quero ver ele dar um rolê no Diogo. E aí, o que você acha do Diogo ali? É monstro. É monstro? Só briga. Quem é seu fiote? Tem que estar vendo aí. E você, pai? Oxe, goleiro. Eita, estrutura, hein? E aí, qual que é o seu nome? Guilherme. E aí, o que você tá achando desse monte de moleque aí? Moleque pra porra. Pra caralho, né? Tá foda. A rapaziada rindo aqui também. Ixi, você joga do quê, pai? Qual que é seu nome? Você joga do quê? Pivô. Pivô? Ixi, seus pivô tá aparecendo, hein? E você, monstrão? Pivô também? Goleiro. Goleiro? Ixi, pai, cadê a joelheira? Ah, tá. Falar assim, joelheira. É isso, rapaziada. Tem a fila ali, ó. Tá cheio de tele. Vamos ver. Daqui a pouco nós voltamos. Tá, me fala, viado. Você vem fazer o teste falando que não podia, você vem com camiseta de time. Opa, se pressa o blusa aí logo, tio. Tá fora. E aí? Sai, pai. Cadê a sua? Olha o catatão aí. Não, não, ele não. Camiseta de time. Vai ter que virar, pai. Vai ter que virar. Olha o outro, mostra o short do outro. Não, o outro não pode. Por que não? Ele é... Estrela. E aí, qual... Para, caralho. E aí, neguinho, qual que é a sua expectativa? E aí, deixa, mulher. E aí, Lauan, e você, Lauan? O que você tem a falar dos dois? É isso. Viado, o bagulho tá louco, mano. Pega aí. Lá dentro eu mostro pra vocês. Eu tava lá fora, lá na resenha com os moleques. Mano, ó, cambada de nego feio da gota, filho. Ali é o escolheiro fixo. Ala esquerdo, ala direita, se não me engano. E pivô. Eu quero ver, rapaziada. Olha o tanto de nego na avaliação. Aqui vai ter que ser 2 minutos. Pisou errado, fez, esquece. Aí a gente vai ver se tem alguns tele. Porque tem que ter tele, em todo lugar tem tele, ó. Fica olhando, eu vou perguntar pra uns cabra da hora aqui, ó. Tem tele aí ou não tem? Todo lugar tem, tem vários tele. Todo lugar tem tele? E o que você acha, tem tele? Meu amigo, tele tem todo lugar lá. O Diogo já é um, tá perdido por aí. Mano, o Diogo não trouxe nem o RGT, ele é viado. Oh, os caras sabem que não podia vir com camiseta de time, shorts de time, os caras veio, viado. Já tá com 2 pontos a menos. Certeza. Ei, tem tele aqui ou não tem? Oi? Tem uns telão aí ou não tem? Oh, você tem uma cara de telinho também, hein? E aí, Lucas, o que aconteceu aí? O monstrão tá separando os federados aí? Tá separando os federados, jogou a... Tá separando os federados, Renan? Você que entende aí, o que tá acontecendo? Aqui é os federados, os monstrão. Os monstrão. Aqui é os que não foi federado e os que joga dois. O Diogo... Ali é os leão são, então. Eu não entendi direito, acho. Ele separou. Ô, oh, chega aí, pai, chega aí. Aqui é só a 2 e a 1? A 1 é do federado. A 1 lá, a 2 aqui. Ah, demorou, valeu.
E aí, pai, seu nome? Thiago. Qual time que você jogou? Alfa. E aí, o que, que você tá achando dessa peneirona aí? Chave. Vai deitar? Se Deus quiser. Demorou. E você, Leôncio, qual que é seu nome? Gabriel. Gabriel jogava no Guarulhos. E você? Eu tô nervoso. E você, negão? Você joga do quê? Alô, o quê? Você jogava onde? No Alfa. No Alfa? Da onde que é o Alfa? De Guarulhos. De Guarulhos? De Guarulhos, hoje. Você joga de Guarulhos? Eu tô jogando do quê, moça? Você joga do quê? Você joga do quê? Porque não é, porque eu sou aquele lugar sorte. Ai, mas com calma, Pitbull. Porque tipo assim. Eu olhei pra lá e falei, não, o goleiro tá lá. Aí eu olhei pra ele e falei, oxe, ele é goleiro, mas o que ele tá falando que esses goleiros tá lá? É porque ele é federado, né? É não. Outro nível. Pô, mas calma aí que tem um cara aqui que eu quero... pai? E você? O quê? Você joga do quê? Eu jogo de ala destra. E aí, qual que é seu nome? Primeiro? Lucas. Jogava na onde? Na Oi. E essa camisetinha aqui? Eu olhei assim, eu falei, que isso, hein? É ele parece o moleque que joga no Minas lá, que jogava no Corinthians. O Thierry. Ele parece o Thierry, pai. Caralho. Calma aí. Eu joguei aqui de Leôncio, cara. Quem, cara? Leôncio aqui. Você eu já conheço. Já. E aí, o que, que você veio fazer aqui, pai? Peneirão. Sozinha, né? E aí, você joga do quê? Mas você não jogava aqui? Não, não sei. Ah. E você? Qual que é seu nome, pai? Bruno. Joga do quê? Kicks. Você jogava onde? Lazuli. Lazuli. E aí, Renan? Lazuli aqui, ó. Ah, demorou. E você? Tá se escondendo por quê, pai? Qual que é seu nome, pai? Oi? Qual que é seu nome? Eu posso falar isso aí, não. Por quê? Tô cortando da hã? A mulher tá me cansando. Ixi. A mulher tá passando. Você joga na onde, pai? Joga na minha mão. Oxi. E você, pai, qual que é seu nome? Qual que é seu nome, pai? E aí, você jogava na onde? No primeiro de maio, Deus. Ah, e você? Eu jogava bem, pai. Jogava na Deixa de André. Na Deixa de André? Pertinho de casa, hein, mano. Mas e aí, pai? Não, mas só me fala o clube. Coitado. Só me fala. Dá atenção lá. Só o clube. Só o clube. E você? RS. Eu não posso esquecer, mano. Tá devendo. Amanhã vai matar, pô. Tá devendo. Tá molhado, pai. Tá molhado. Corrida de ontem. Corrida de ontem. E aí, rapaziada, começou aí, ó. Os Leãozão tá jogando. É os não federados aqui, hein. A gente vai gravar só um pouquinho dos jogos. Mas tem um cara aqui que eu quero gravar. Cadê ele? Ele não entrou ainda, não? Foi o monstrão, tá ok? Essa régua, ele falou do meu cabelo, mas essa régua dele não chega. Seu cabelo. Tá foda, hein, caralho? Manda só o pix lá, pessoal. Olha lá. Aí, vai ganhar uma pix, tem que cortar. Vai cortar o cabelo de graça? Vai cortar na... Pode cortar passar na zero, Soneca. Vai cortar na Fábio? Passa zero, mas... Ixi, Leôncio. É nóis, rapaziada. Rapaziada, não sei se esse moleque vai passar, mas eu gostei desse moleque de jogar, não. O 19 ali, ó, pra colher 19. Joga bem pra mim. Rapaziada, olha esse jogo de teste. Olha isso. Mano do céu.
Olha esse jogo de tele. Aquele ali é tele, ó. Vamos ver. Vai. Ai, Leão. O outro ali não sai da mesma ala. Ó o goleirão, tá querendo. Eu mandava pra casa. Rapaziada, outro jogo de tele, rapaziada. Presta atenção. Ó. Ó, pisada pra porra. Aí eu gostei. Só pela pisada eu passava. Tocou pro Gasparzinho, é normal. Opa, Leôncio! Caralho, golaço! Tá foda a faísca. Aí, não é nada não. Mas pelo que eu vi aqui, mano, eu tô com expectativa de vocês. Se vocês não for bom, mano. Rapaziada, olha o Diogo na peneira. Acompanha, vou gravar o jogo inteiro do Diogo. É um conteúdo extra à parte. Diogo na peneira do Acap. Rapaziada, passando pra invadir aqui o vídeo pra avisar que os lances do Diogo vai sair no canal Casa Atleta, tá? Aí ele jogando lá sem cortes, tudo, vou postar no Casa Atleta. Então já se inscreve e vou continuar aqui com os lances da peneira normal, tá? Quem quiser ver só as partes do Diogo, vai no canal Casa Atleta que eu vou postar lá. É nóis, tamo junto. Esse é bom. Esse que pegou na bola agora é bom. Gostei, aquele ali, ó. Ele é da onde? Esse. Aquele ali, ó. Ele era da onde? Não sei. Esperto já, ó, já dá pra ver. Gostei desse aí. Ô, louco. Meu Deus! Olá. Ele é bom. De todos eu vou melhorzinho. Tocou no foda-se agora. Já mandaram print pra mim de sua história, eu lá já. Aí, ó. Quero ver o cabelo de baixinho. Agora quem que é ali, jogo? É os que não jogou. É os federados? É os da 1 e a 2, era pra mim estar ali, né? Mas aí eu não subi. Mas você não falou que jogou a 2? Então, mas aí eu não subi. Era pra falar. Aí eu não prestei atenção. Ah, tá. Você que era só a 1? Ah, tá. Entendi. A 1 só tem 4, que moleque, tá? É. A Tatá, o Vitinho e mais 2. Aí é bom, então, quarteto. O Vitinho jogou um pra quem? Quero ver. É, já quer água, já. O Soneca tá na resenha com o moleque aqui, ó. Nem jogou, ele tem cara de bom, Soneca? Ele tava metendo mó... Ele tem cara de bom? Ele tem cara de apelão. De Joma. É. Joma, camiseta do Minas. Sorriso maroto. Sorriso e um cachorro. Ele é apelão, pergunta pra ele. Pergunta, Soneca. Ele é bom, viado? Verdade, verdade. Ah, não conhece. Primeira vez que... Olá. Ó, você falou do cabelo aqui pra mim, quero ver se chega, viu, igual. Pela resenha.
Ele teria que... Tem cara de apelão. Tem cara de apelão. Mas se ele não for... É, vamos ver. Dá pra agência aí, né, seu apelão? Vamos ver se ele é bom. Aí. Rapaziada, começou. Agora as melhorzinhas, as federadas agora. Agora o jogo já foi melhor. Eu acho que esse deve ser. Eu acho que esse deve ser os Nike que ele quer. Esse é os Nike que ele quer, eu acho. Esse moleque é diferente, mano. Esse aí eu gostei também. Quero pá? Esse aí do bolso. Aquele ali é bom. Esse aí. Também. Esse aí também, ó, é diferente. Por enquanto, esses dois pra você. Ó, tipo assim, ó, esse. Estão jogando aqui, ó. Todos sabem jogar, todos jogam bem. Qual que é seu nome, moça? Você jogava na onde? No Impact. No Impact? E aí, que deu ali? Chamou você pra trocar uma ideia, pá? Mas ele foi o quê? Pra voltar terça-feira, pá? Você tava no Impact até esse ano? Tava. Qual que é esse ano? Ah, pode pá. Chegou a jogar com 20 lá, não? Com os caras? Com 24 eu cheguei a jogar. Ah. Aí é bom. E aí, o que você achou de hoje? Eu acho que eu deixei a desejar um pouco, né, mas... Ah, viado, mas... Deus abençoe. Mas, Pique, se os caras viram, mandou você voltar terça-feira, que os caras viram alguma coisa, né, viado? E aí, monstrão? Qual que é seu nome, pai? Jogava na onde? Opa, carne nova, então? Você joga do quê? E aí, que deu? Ah, demorou. E aí, pai, qual que é seu nome? Leonardo. Leozinho. Jogava na onde? Inter Mogi. É? Mas o que vocês estão fazendo aqui, viado? Por quê? Inter Mogi, pai. Inter Mogi não é bom? É bom. Oxi, por que não ficou lá? Ah, por causa dos benefícios. Ah, quer saber do dinheiro, né? Ah, Leozinho. E você, pai? Jogava lá também? Qual que é seu nome? João. Aí veio pra cá, cá dos benefícios, velho. Uhum. Pensando em dinheiro, né? E você, ô monstro? Sou mais. E aí, você jogava na onde? No Impact. Veio pra cá por causa do dinheiro? Também, eu quero jogar onde? Vocês é mercenário, então? Não, você vai jogar onde? E você? Já falei que você já, né? Já. Eu jogava na onde? Eu jogava no Guarulhos. Já veio pra cá por causa do dinheiro também? Eu gostei. Ah, você é chato pra porra. Vocês de novo também. Ah, você não sou fácil, né? Toca do lado. Faz aí. Vai. Au! Au! Rapaziada, ó. Já selecionou o pessoal que ele quer. O Catatal tá ali. Não sei se o Catatal vai fechar no time ou não. Mas aqui é a base, ó. Aquele que tá sentado lá atrás dele, aqui. É isso, tá treinando aqui agora. Rapaziada, ó, esses são a base aí, ó.
Rapaziada, esse estourou aprovado aí, ó. Futuro elenco da Capsule 18.